السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Todo louvor pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, o Senhor dos mundos, o dono de tudo, aquele que através da sua graça tornou possível uma vez mais o nosso encontro neste local sagrado. Mandamos saudações para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amigos e irmãos, hoje temos como tema a cristianização de alguns muçulmanos. Isto é, a conversão de alguns muçulmanos para o cristianismo. E tem-se como argumento para a melhoria da vida desses muçulmanos, uma vez que no Islã eles têm uma vida miserável, então querem melhorar a sua vida. É por isso que cristianizam-se. O grande problema que nós temos é que não conhecemos o objetivo da doutrina. O objetivo de qualquer doutrina é de adorarmos um único Deus e seguirmos os ensinamentos dessa mesma doutrina. Esses ensinamentos vão nos permitir que vivamos uma vida sã, uma vida de respeito, uma vida de consenso, uma vida pacífica e com esperança de no amanhã muito próximo encontrarmos-nos com o nosso Criador e Ele dizer-nos que está feliz conosco e nós dizermos-lo que nós também estamos felizes com Ele. Esse é o objetivo principal. O objetivo da evangelização, o objetivo de conversão não pode ser bens materiais, bens mundanos. Não pode ser a fuga da pobreza. Não pode ser um enriquecimento. Esse não pode ser o objetivo de qualquer doutrina. O objetivo de qualquer doutrina é o bem espiritual. Você estar bem com Deus. Estar bem com o Criador. Seguirmos os ensinamentos daqueles que vieram trabalhar para ligar o homem com o seu Criador.
quando Deus criou o homem, e este homem começou a desviar-se da vida, Deus mandou o profeta, mandou um mensageiro para vir guiar este homem para o caminho certo, para a senda divina. Todo o profeta que veio para a face desta terra veio para transmitir os ensinamentos divinos para este homem. Como alcançar a satisfação de Deus? Nunca, de forma nenhuma, veio nenhum profeta, nenhum mensageiro para mostrar ao homem como adquirir os bens mundanos. Quem dá é Deus, quem tira é Deus, quem eleva é Deus, quem rebaixa é Deus. Ele é o dono da riqueza. Ele é o dono dos bens. Não existe no mundo nenhuma igreja ou nenhuma instituição divina que te dá bens. Não existe. Quem dá bens não é instituição, é Deus. Enriquece a quem Ele quer e empobrece a quem Ele quer. E também não há nenhuma instituição religiosa que faz a vez do hospital, que cura pessoas. Não existe, senão podemos fechar todos os hospitais do mundo e construirmos muitas igrejas, pormos camas lá para as pessoas baixarem, para as pessoas serem curadas lá. Não há isso. Deus fez assim o mundo, com hospitais, com cemitérios, com igrejas. Quer uma saúde espiritual, vai para a igreja. Saúde física, vai para o hospital. Morreu, vai para o cemitério. É assim como Deus distribuiu os departamentos do mundo. Quer estar bem com Deus? Siga o que os profetas ensinaram. Todo o profeta que veio para a face desta terra ensinou: não há nada que merece ser adorado exceto o único Deus. Desde Adão
que é o Adam a.s., até o último profeta, que é o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Passando pelo Jesus e Moisés e Abraão, todos esses trouxeram uma única mensagem: La ilaha illallah. Não há nada que merece ser adorado, excepto Allah, excepto Deus. Todo mundo pode se juntar para beneficiar um indivíduo. E se Deus quiser o prejuízo desse indivíduo, o mundo não conseguirá beneficiar essa pessoa. Ou todo mundo pode se juntar para proteger um indivíduo. Se Deus quiser o prejuízo dessa pessoa, o mundo inteiro não há de conseguir proteger essa pessoa. Deus está acima de tudo, está acima de todos. Não há nenhum profeta ou mensageiro que tenha vindo neste mundo e tenha dito: eu sou Deus, adorem a mim. Nunca ninguém veio dizer isso. Nem mesmo Jesus nunca disse isso. E nem na Bíblia existe isso. Jesus nunca disse na Bíblia: eu sou Deus, adorem a mim. Não, nunca. Ou eu sou Deus, adorem a mim e adorem a minha mãe. Nunca. Jesus veio e disse: adorem a Deus. Adore ao Criador do mundo. Por isso mesmo, nós é que adulteramos a mensagem do profeta de Deus. O profeta de Deus veio para exaltar Deus. Veio para fazer respeitar o Criador. Veio para ensinar o homem a reconhecer o poder que Deus tem. Infelizmente, os mal entendidos, as pessoas saltam de uma doutrina para outra com um intuito de enriquecer. Antigamente, veja lá, as pessoas diziam: olha, eu, quando estava no Islã, era pobre. Agora que deixei o Islã, já sou rico. Agora já ando de carro. Quando eu estava lá, não andava de carro. Será que os muçulmanos não têm carro? Só você que saiu do Islã, foi para o cristianismo, é que apanhou carro. E os outros que estão lá, que tem carro, que tem casa melhor que a tua,
Como é que é? Quem dá, quem enriquece, quem eleva é Deus. A quem Ele quer. Vai para os cristãos, tem pobres lá, tem ricos lá. Vai para os muçulmanos, tem pobres lá, tem ricos lá. Em qualquer nação, há pobres e há ricos. E Deus dá a essas qualidades a quem Ele bem entende. Por isso, amigos e irmãos, não há nada disso. Você quer ir para a doutrina que quiser, você é livre. Mas não alega motivos que não têm nexo. Vá. Sem problema nenhum. Ninguém fica prejudicado. E ninguém fica beneficiado. O prejuízo ou o benefício é para si próprio. E também quando você sai de uma doutrina para outra, não zomba aquela doutrina que você deixou. Não goza, não insulta. Não denigre, porque partimos de um princípio que as doutrinas são divinas. Não há ninguém que é dono da doutrina aqui. Cada um alega que essa é uma doutrina de Deus. Então, se você se ri, ou se você zomba, ou se você goza, ou denigre uma doutrina, então está denigrindo o dono da doutrina. E nem está, de forma nenhuma, a denigrir a pessoa que professa essa doutrina. É preciso termos cuidado. Infelizmente, há alguns pastores que, quando estão emocionados na igreja e veem que há um muçulmano ou um indivíduo que era muçulmano já está na igreja, então eles publicamente, de boca cheia, dizem que este fulano era muçulmano, estava lá no halá, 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 como uma forma de gozo, uma forma de abuso, uma forma de zombar, de denigrir aquilo que é doutrina das outras pessoas. Fiquem sabendo que esse pastor, esse responsável da igreja, o responsável dessa doutrina, ainda não adquiriu conhecimento. É um indivíduo ignorante no conhecimento, sobretudo um conhecimento doutrinal. Não se zomba, não se goza com a doutrina dos outros. Porque isso será motivo para que os outros gozem e zombem a sua doutrina.
é preciso sabermos respeitar os sentimentos dos outros irmãos, sabermos respeitar a fé dos outros, que é para a nossa fé ser igualmente respeitada. Não insulta a mãe do teu parceiro ou a mãe do outro para que a sua também não seja insultada. Qualquer doutrina ensina-nos o respeito. Devemos nos respeitar a nós próprios, devemos respeitar aos outros. Independentemente de serem ou de pertencerem à nossa doutrina ou não. Se nós tivermos respeito, Deus abençoar-nos-á. Há muitos que parecem responsáveis das doutrinas, que representam certas doutrinas, mas que infelizmente não têm conhecimento nenhum, absolutamente. Pensam que Allah é Deus dos muçulmanos. Deus é Deus dos cristãos. Jeová é Deus dos cristãos. God é Deus dos ingleses. Dieu é Deus dos franceses. Mluco é Deus dos macuas. Nkulukumba é Deus dos rongas. Essa é uma patetice autêntica, passa a expressão. Deus é um para todos. Cada um exalta-o na sua própria língua. Allah é Deus, God é Deus, Dieu é Deus, Nungunguru é Deus, Nkulukulu é Deus. Todos esses são nomes diversos, mas indicam um poderoso, único. Agora, o que nós advogamos é que só adoramos um único Deus. Para nós, Deus não tem. Deus é o único. Deus é o suficiente. Não precisa de nada para ele ser aquilo que ele é. Ele não gerou, nem foi gerado. Não tem filhos, nem foi nascido, nem tem pais. E não há nada igual a Deus. Não há nenhuma força . Não há nenhum poder igual ao poder divino. Ele é único no seu poder, é único
em tudo. Não há nada que se compare com Deus. E nós advogamos que Jesus é uma pessoa sagrada, é criatura de Deus, não é criador, é criatura de Deus. Deus está sozinho no trono. Não tem mais nada que faça com que Deus seja Deus. Que faça com que Deus seja o Supremo. E nós aprendemos de que cada um é responsável pelos seus atos. Nós não acreditamos de que você come e nós enchemos de barriga. Não. Você come, é você que enche de barriga. Você comete uma falta, é você que vai responder sobre a falta que você cometeu. Você comete um crime, é você que vai ser responsável pelo crime que você cometeu. E Deus vai te julgar pelas falhas que você próprio cometeu. Por isso, meus amigos e irmãos, cada um no seu território, faça o trabalho que lhe compete, ninguém se mete com ninguém, arranja uma forma de evangelizar, convencer os seus crentes a adorarem Deus único. Não precisa falar das outras doutrinas, não precisa denigrir os outros para elevar a sua. Por isso, amigos e irmãos, pedimos ao Todo-Poderoso que nos dê ou que derrame as suas bênçãos para o mundo inteiro. Pedimos ao Todo-Poderoso para que reconcilie as famílias do mundo inteiro. Pedimos ao Todo-Poderoso que semeie a paz, a prosperidade nas famílias do mundo inteiro. Para aqueles que não se entendem, que estão em guerra, que Allah derrame a paz sobre eles. Para aqueles que têm actos nefastos, que deixem toda a maldade e sigam a doutrina divina e sigam os ensinamentos dos profetas que vieram aqui na terra
ensinaram como se viver em paz. Que Allah nos abençoe, que Allah perdoe a todos os malfeitores e que nos una na sua senda reta e que nos reserve o paraíso como o nosso destino final. Al-haqqu min rabbikum fala takunanna min al-mumtarin. Nas'alullah al-karim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.